O programa Opinião de hoje vai falar da Anatel, a Agência Nacional de Telecomunicações, quase sempre manchete nos meios de comunicação também. Mas qual é a função da Anatel? Quando se fala de telefonia móvel, se fala de rádio, TV a cabo, passa pela Anatel. É o interesse de consumidores, de empresas de telecomunicações, do governo federal. Envolve praticamente todo mundo quando estamos falando de um mundo ligado por meios de comunicação. Passa pela Anatel. O Conselho Consultivo da Anatel tem um maringaense que, pela primeira vez, o presidente do Conselho Consultivo da Anatel tem um presidente que será reeleito, foi reeleito, que é Marcelo Sena, com quem eu converso agora. Marcelo, bem-vindo ao Opinião. Obrigado, Gilson. É um prazer estar aqui contigo. Sempre bom estar falando das nossas coisas de Maringá e dividindo com você, que tem sempre dado um espaço tão importante para nós. E falando de espaço, você tem um espaço hoje no Conselho Consultivo de uma das agências reguladoras mais importantes do país, que é a de telecomunicações. A comunicação tem um papel vital na vida de todo mundo, do entretenimento aos negócios, da política, no ano de eleição, as telecomunicações se transformam num instrumento vital. Eu queria que você conversasse um pouco conosco. Qual a importância desse conselho consultivo? Ou seja, o que é um conselho consultivo de uma agência reguladora como a Anatel? Ele é um órgão, da mais alta autarquia, né? Ele está dentro do regimento da Anatel como sendo um conselho superior. E a função dele, uma vez que é um colegiado formado por pessoas que vêm de diversas áreas da sociedade, é trazer para dentro da instituição a voz do povo. Trazer todos os segmentos que demandam telecomunicações. Então, a função do Conselho Consultivo, ela vai desde fiscalizar o executivo da agência, as ações estão sendo tomadas, né, o uso da máquina, enfim, recursos, fundos, até a proposição de regulamentos e de avaliar aquilo que está sendo feito em regime público. Mas se um parlamento de uma câmara dentro da Anatel, um poder legislativo, seria isso? Seria um paralelo a isso. Ele tem uma função muito mais legislativa do que executiva, né? Uma vez que todos os conselheiros que são escolhidos pelo presidente da República, eles não têm um único vínculo, né? Eles estão lá fazendo um trabalho muito mais voluntariado do que de funcional, né? Uhum. Então, dessa forma, ele tem uma função que é isso mesmo. Agora, você falou que o presidente que indica, né, existe essa indicação. E quem é representado? Quando você fala de representantes da sociedade, mas que segmentos são esses que são representados nesse conselho? O conselho consultivo é formado por 12 conselheiros, que vêm de... são 6 grupos de 2. Então, existem duas pessoas que vêm da Câmara de Deputados, duas que vêm do Senado, duas que vêm de consumidores, duas que vêm das empresas de telecomunicações e duas que vêm da sociedade civil. Então, são esses pares, né, que formam o Conselho Consultivo. E você é um representante da sociedade civil, Marcelo? Sim, eu estou lá como representante da sociedade civil desde 2010, quando fui nomeado pelo então presidente Lula. E em 2011 eu passei a presidir o conselho, né, e agora acabei de ser... Tem um mandato, tem um período de duração a presença do conselho? São 3 anos, a nomeação é por 3 anos, a minha se encerra no ano que vem. Tem mais aí quase um ano de conselho ainda. Você falou que você representa a sociedade civil, mas vale lembrar que tem representante dos consumidores, que efetivamente não é o representante da sociedade civil. O teu segmento é mais micro e pequenas empresas ligadas à telecomunicação. Sim, a sociedade civil representa todos os outros, né, que não se enquadram nesse que eu falei, que não é consumidor, não é governo, não é executivo, enfim. Então ela tem uma abrangência bastante ampla e acaba nos dando uma visibilidade importante. Mas, embora esses conselheiros venham, né, tenham a sua origem nesses segmentos onde eles atuam, né, nas suas atividades profissionais normalmente, isso não quer dizer necessariamente que um conselheiro vindo de uma certa área, ele só vai tratar dos assuntos que são ligados àquela área, né? Isso é só para determinar a origem. Depois que o colegiado está instaurado, os assuntos são tratados por todos, e todos os assuntos. Esses assuntos que você fala que são tratados, o que vai parar num conselho consultivo da Anatel? Por exemplo, calculo que vão desde questões que a gente conhece bastante, celulares, TV a cabo, radiodifusão, até o quê? Não tem um limite, né? O universo das ações que nós temos feito no conselho consultivo é muito grande. Aí vem uma vantagem de estar presidente, é que a prerrogativa das pautas é do presidente. O presidente é que escolhe os assuntos que serão pautados. Então, nós temos tratado lá desde rádio comunitária, rádio comunicação, né, que seria comunicação de voz,
TV aberta, TV fechada, banda larga. Bom, então são temas que hoje, por exemplo, você fala de banda larga, nós pegamos um tema polêmico, a banda larga. Sim. Existe um projeto do governo de popularização da banda larga. Sim. E esse projeto teve uma discussão muito grande de que ofereceria esses serviços. Ah, nós tivemos a discussão entre as grandes empresas, pequenas empresas. Ah, esses temas polêmicos, eles são resolvidos mais tecnicamente ou politicamente? Como é que se chega a debater temas que envolvem empresas, representantes públicos, micro e pequenos empresários? Eles começam tecnicamente. A demanda ela é instaurada a partir de um assunto técnico. Mas eles normalmente são encaminhados no âmbito de proposta, solução, politicamente. Porque o movimento que se precisa fazer para se estabelecer uma resposta numa nação igual ao Brasil é muito grande. Não é possível você fazer nada que não seja muito gigantesco, né? E isso se resolve politicamente. Por quê? Primeiro porque isso envolve mudanças, até comportamentais. Não esquecendo que o próprio governo é hoje o maior consumidor de telecomunicações. Ele é o maior cliente de telecomunicações, falando uma linguagem mais simples. Então, existe um interesse difuso, né, quando a gente vai discutir essas questões, inclusive da banda larga. É porque ele é cliente, ao mesmo tempo, ele é quem regula. Exatamente. Ele, na sua esfera executiva, né, e até mesmo judiciária, enfim, ele é um consumidor. As suas autarquias e a forma de se organizar o governo, seja ele na esfera federal, estadual ou municipal, ele é um consumidor de serviços de telecomunicações. E também porque quando você trata de qualquer projeto, né, que atinge a nação como um todo, isso fatalmente envolve recursos, dinheiro. E dinheiro só se movimenta politicamente. Você pode ter uma boa proposta, você pode ter uma resposta técnica plausível, mas se não houver uma força política, uma vontade política, as coisas não acontecem. Isso te incomoda um pouco? Você está presente de um conselho que, de repente, por mais que tenha que ter um conhecimento técnico, o Marcelo conversava agora há pouco com a gente, antes da entrevista, de que ele se assustou, porque ele pensava que conhecia todos os temas, mas você acabou se deparando com áreas e alguns tipos de conhecimentos técnicos que você não tinha, foi aprendendo com essa experiência sua. Mas tem um lado político. Você era um homem preparado politicamente também, ou seja, a política te assustou? É, eu confesso que no começo sim, Gilson. Eu fui para lá como empresário da área, com formação de engenharia, eu fui para lá imaginando que isso seria o suficiente, sabia que ia aprender muitas coisas, que seria um grande desafio, porque essencialmente os conselheiros têm um nível muito alto, né? Os conselheiros são escolhidos porque são pessoas que entendem dos assuntos que são pertinentes à pasta, mas lidar com pessoas melhores do que você é sempre um desafio que me atraiu muito. Mas quando nós começamos a tratar dos primeiros temas, de pronto eu vi que não bastava isso. Porque existem muitas grandes ideias no governo, isso foi um lado que me assustou ou me surpreendeu positivamente, que existem muitas coisas boas dentro do governo, pessoas boas, boas ideias, bons projetos, bons técnicos, mas que nem sempre conseguem lograr isso por falta de habilidade política. Porque, em sendo um órgão que é plural, as decisões precisam ser tomadas debaixo de muita negociação. E essas negociações envolvem interesses os mais diversos. Então, eu diria a você que, tirando a questão do conhecimento técnico, eu precisei me aprofundar em muitos temas, eu não conhecia nada de, ou quase nada de radiodifusão, seja ela na TV ou seja ela nas emissoras de rádio mesmo, eu conhecia pouco, eu conhecia de ser consumidor, né? E isso me exigiu um aprofundamento técnico, mas a matéria que mais tomou o meu tempo foi aprender a fazer parte das negociações políticas, né? Entender como as pessoas pensam, como é que você cria os interesses, como é que você constrói uma ideia, como é que você vai ganhando aliados, porque você não consegue transitar com nada sozinho, né? Embora eu esteja presidente do conselho, são 12. E se não houver uma maioria, as coisas não prosperam, né? Então você ir angariando aliados dos mais diversos lados, né? Imagine quando você vai tratar de algum assunto que envolve uma empresa, você ter como aliado um representante de consumidores é um desafio muito grande. Isso exigiu o desenvolvimento de uma habilidade que não era nativa. E nem sempre, talvez, aquilo que é o mais importante, que é o problema em si que está sendo discutido, acaba sendo tão relevante, né? Porque você tem alguns interesses que vão muito além do que o tema está sendo discutido. É verdade. Existem interesses que são as correntes que movimentam as coisas que você só conhece a partir do aprofundamento, né?
E aí vem uma coisa bastante interessante, que você estando no governo, eu estou lá no segundo escalão do governo federal, você tem acesso a muitas informações, e essas informações te fazem ter uma visão mais ampla das coisas, né? Porque quando você olha de fora, você fala, pô, por que que não fizeram isso? Isso me parece tão óbvio, por que que não está pronto até hoje? E quando você vai entrando na máquina, você vai vendo como é o Brasil, né, o sistema democrático brasileiro, que ao mesmo tempo ele é muito interessante, e eu sou uma prova real disso, porque eu sou um empresário de pequeno porte, nascido em Maringá e trabalho aqui em Maringá, aqui na região de Maringá, e por haver um sistema democrático que funciona, eu consegui chegar até o conselho de uma agência e estou presidindo esse conselho hoje. Então, essa é uma prova de que existe um sistema democrático que tem as suas funcionalidades. Mas, ao mesmo tempo, esse sistema democrático, que abre muitos debates, muitas questões que podem ser ponderadas de diversas formas, de diversas linhas de pensamento, ela muitas vezes deixa as decisões muito lentas, isso incomoda bastante. Essa lentidão, o que você atribui? Você fala, poxa, ele é democrático, ele é representativo, um empresário que tem um setor, representa o setor de micro e pequenos empresários, chega lá, consegue presidir o Conselho Consultivo da Anatel, que é uma área importantíssima. É verdade. Todo mundo quer que as coisas aconteçam muito rápido, em telecomunicações a tecnologia avança muito rápido. E aí, o que você atribui a essa lentidão? É o tamanho do país, a burocracia, a máquina, o quê? É o modelo de gestão, né? O modelo de governo democrático, eu vejo que ele tem assim, se aprimorado, mas essas muitas instâncias, né, que o modelo democrático cria, às vezes acaba deixando o processo moroso mesmo. Né? Tem que ouvir todo mundo. Tem que ouvir todo mundo. E o problema é assim, no Brasil existe uma máquina de ajuizamento de ações, né? Então, muitas vezes, a gente tem até prosperado no campo da negociação, as coisas estão andando bem, aí alguém que discorda ajuiza uma ação. Isso muda tudo. Tudo que parecia que ia avançar rápido, para. Tudo. Tivemos um exemplo recente. Por exemplo? Uma parte da... existe uma lei da transparência, que foi um decreto presidencial, né, da nossa presidente Dilma, que diz que o governo precisa ter transparência em tudo. E as agências foram seguindo, até um pouco antes dessa lei ela ser efetivada, nós já havíamos começado a discutir internamente na agência que nós precisávamos abrir mais, e que não só as reuniões do Conselho Consultivo, que já são abertas por natureza, mas todas as outras deveriam ser também, tudo que a agência está fazendo precisava ter transparência. E começamos a implementar isso, o Conselho Diretor, que é o órgão executivo da agência, acatou essa ideia e começou a colocá-la em prática, as coisas começaram a andar, a gente resolveu super bem, até que uma das grandes operadoras ajuizou uma ação, E aí? Dizendo que a quebra de sigilo sobre algumas defesas administrativas, de multa, enfim, afetava a ordem econômica, a competição, que não podia ser exposto isso. E o juiz pediu uma liminar e fechou as reuniões. E ficou um período, a gente conseguiu resolver isso recentemente, essa empresa acabou desistindo da ação, mas ficou, por causa disso, o processo de transparência ficou fechado por quase 2 semanas. Assim, todo o avanço, né, construído na esfera política de negociação... Parou. Parou. Então isso acontece muito dentro do governo, nas decisões que afetam a ordem econômica, né? E quando a gente fala de um setor que movimenta mais de... A previsão é que a gente chegue a quase 300 bilhões de reais esse ano, e esses 300 bilhões de reais, cerca de 80% está concentrado em 5 empresas, isso confere um poder, né, talvez assim invisível, mas muito presente, bastante forte, que acaba influenciando mesmo o andar o andamento das coisas. Né? Estou conversando com o Marcelo Sena. Nós estamos falando sobre a Anatel, o Conselho Consultivo da Anatel, e os temas ligados às telecomunicações do Brasil. Entre os temas de telecomunicação, que nós vamos conversar no nosso próximo bloco, tem a telefonia móvel, tem a banda larga, tem também a discussão que hoje está no governo sobre a popularização da internet e a inclusão social no país. Será que estamos avançando? O Brasil realmente tem hoje, quando se fala de telecomunicações, um perfil de um país desenvolvido, ou pelo menos pretende isso? E vamos falar também no nosso próximo bloco sobre Marcelo Sena, como é que ele agora está reeleito presidente do Conselho, como é que um presidente do Conselho consegue chegar à reeleição, algo inédito, no Conselho Consultivo da Anatel. Próximo bloco nós vamos tratar desses temas.
O sinal da Multitv não está pegando bem na sua televisão? Devido à mudança para o sinal digital, a Multitv agora é 10. Para uma melhor recepção do sinal, selecione uma autoprogramação na sua televisão. Se mesmo assim o sinal da Multitv não estiver bom, entre em contato com a NET 10621. Fale com a Multitv no Twitter, @MultitvMaringá, e no Facebook, Multitv MGA. O Bira de hoje está conversando com o Marcelo Sena, estamos falando da Anatel, a Agência Nacional de Telecomunicações. Marcelo Sena é o presidente do Conselho Consultivo da Anatel. Ele está sendo reconduzido à presidência, algo inédito, ele é um maringaense, também preside a Rede Telesul, que tem sede em Maringá. E no nosso primeiro bloco nós conversamos sobre os trâmites, a organização do Conselho, como funciona e o que é discutido nele. E Marcelo, quando se fala de telecomunicações no Brasil, o brasileiro tem consumido muito celular. A reclamação de algumas operadoras de que temos capacidade de estrutura para tanto celular que circula na mão da população. Os celulares estão chegando, né? A terceira geração, a quarta geração, se exige cada vez mais das comunicações. Se fala agora da digitalização da TV, o governo adiou agora o fim dos sinais analógicos. Tudo isso está envolvido ao mesmo tempo com a Anatel. Estamos avançando? O Brasil mudou, melhorou muito nas telecomunicações? Estamos emperrados? Somos um país de primeiro mundo quando se fala em telecomunicações ou não? São muitas perguntas diferentes, mas eu quero atacar cada uma. Vamos lá. Mas avançamos muito, sim, Gilson. Nos últimos anos, nos últimos poucos anos, né, de 3 anos para cá, o avanço nas telecomunicações foi algo assim... quase que inédito se comparando com outras nações mundo afora. Nós estamos experimentando quase que um dobrar do número de pessoas conectadas em telecom, especialmente em banda larga, cada ano. E hoje nós temos uma marca que é uma marca que é respeitável de 1,5 novo acesso por segundo. A cada segundo, uma pessoa e meia, se isso é possível, se conectou, uma nova pessoa se conectou à banda larga por um acesso fixo ou móvel. Então isso é um número extremamente grande, que mostra assim, uma pujança, né, de um mercado que está crescendo, mostra que a população, que houve melhoria em outras áreas também, porque as pessoas estão consumindo telecom, tem dinheiro circulando nesse assunto. E também mostra que as empresas, de alguma forma, embora a gente tenha muitos problemas, estão dando respostas a essa demanda. Mas, por outro lado, nós não somos ainda o primeiro mundo em telecomunicações, temos muito que avançar. Até porque, fazendo uma comparação territorial, o Brasil tem o mesmo número de torres de celular que a Itália. O Brasil todo... Tem o mesmo número de torres de celulares que a Itália. A Itália tem uma porção de terra muito pequena comparada ao Brasil, né? Então isso demonstra que ainda há, só falando de celular, uma necessidade de crescimento muito grande. Uma carência de cobertura, por exemplo, no território. Sim. E não só carência de cobertura, mas também de multiplicação dos pontos. É muito comum, a gente escuta bastante, e todo mundo já deve ter passado por isso, você tentar fazer uma ligação no celular, ela não se completa. Porque como são poucas torres e são muitas pessoas, e as torres são compartilhadas, em algum momento ela chega no seu limite. Garrafa. Você entra na fila de espera. Uhum. Então, esse desafogamento, né, ele carece de uma ampliação da infraestrutura. Essa infraestrutura é uma responsabilidade da iniciativa privada ou do governo? Da iniciativa privada. Mas o governo tem a sua parcela. Veja só, no Brasil nós temos, salvo engano, 263 regulamentos específicos sobre o uso do solo para construção de torres. Então, existem prefeituras, 263 diferentes. Uhum. Então, Curitiba tem Maringá, não me recordo, mas acho que tem segue uma... Legislações locais. Legislações locais, restritivas. Tem um exemplo de uma cidade que eu não posso, obviamente, dizer por uma questão de sigilo, mas que
chegou até a gente na Anatel ao conhecimento de duas ações diferentes. A mesma prefeitura estava, por um lado, processando uma empresa de celular porque faltava cobertura, e como é um regime, é um serviço prestado em regime público, eles têm uma certa obrigação de cobertura. Então havia uma ação contra essa empresa. E ao mesmo tempo havia uma outra ação dizendo que, com base na legislação local de uso de solo, tinha que ser reduzido o número de herbes, de torres, porque feria uma legislação local. Se eu atendo uma coisa, eu não posso atender a outra. Então eram opostos. E era a mesma prefeitura entrando com as duas ações. Bom, resumindo, isso é um absurdo. É um absurdo. Ou seja, é uma falta de bom senso e, ao mesmo tempo, é uma trava que se cria para atender um serviço que é cada vez mais essencial, como você falou. Exatamente. Qual foi a resposta? A Anatel não tem condição de regular isso, porque isso foge da competência da Telecom em si, já entra numa outra esfera. Mas nós construímos uma força-tarefa que produziu uma proposta, que foi acatada pela presidente Dilma, de criar uma chamada Lei das Antenas, que ela até teve falando muito sobre isso recentemente na mídia, que é para resolver esse tipo de situação. Então existem sempre os dois lados, né? Essa Lei das Antenas poderia superar essas leis municipais locais, poderia criar uma medida reguladora geral? A ideia inicial seria botar ordem nesse assunto. Os municípios não poderiam questionar isso? Até poderiam, porque a competência de legislar sobre o solo é do município, mas enfim, está sendo feito lá um trabalho negociar que aí já foge da minha competência, mas de criar uma legislação que possa suplantar, né, ou acomodar todas essas extravagâncias, né, de algumas prefeituras de querer criar a situação diferente. Isso também encarece o serviço, porque algumas têm, existem prefeituras, essa eu posso dizer porque isso já é bastante público, para você colocar uma nova torre em Porto Alegre, só de licenças ambientais se gasta mais de um ano e meio. Nossa. Então, assim, tem muita coisa para... uma dificuldade imensa de expansão num país que vende cada vez mais telefonia móvel. Veja que isso não é uma... Eu não estou dizendo que a gente está aceitando as desculpas das operadoras, não. Elas podem sim, e têm feito, e precisam fazer mais. Porque elas continuam vendendo, né? Elas continuam colocando novos aparelhos na rua. Então, esse problema precisa ser equacionado. Mas a gente também não pode ser insensível aos problemas que existem, né, que precisam ser tratados e encontrar as soluções. Mas é uma demanda crescente. O país tem experimentado um crescimento de telecomunicações que é fantástico, que demonstra a pujança da nação, enfim. E a gente percebe que isso não é uma novidade, mas agora parece que está ficando um pouco mais fácil de se mensurar, de que o mundo está indo para dentro da internet, né? Então, hoje, o meio banda larga quase que já é o meio de comunicação mais importante do ponto de vista de comunicação direta, né? Então, os bancos já estão lá, o governo já está lá, muitas coisas já resolvem por ali, o comércio já funciona por ali. Ela tem se tornado tão essencial quanto uma estrada, uma autoestrada. E por isso ela merece uma tratativa diferente. Agora, uma coisa importante, você mesmo colocou, Marcelo, existe hoje nas telecomunicações, principalmente vamos pensar na banda larga, na internet, uma função vital. Nós tivemos aqui em Maringá, se não me engano, mês passado, ou retrasado, a suspensão dos serviços por um problema nas chamadas estradas que se fala das redes de telecomunicações, que os celulares saíram do ar. E a internet saiu do ar. Foi um caos, as empresas pararam, os negócios não foram feitos. Diante de um meio vital para a economia, de um instrumento extremamente necessário, não era hora de se ter uma dedicação especial a isso? Ou seja, por mais que existam esses traves burocráticos, a Anatel não precisaria tomar uma ação, buscar uma ação que gerasse respostas, pelo menos para esses problemas vitais, como você falou das torres, por exemplo, ou da televisão digital, por exemplo. É verdade, cabe, ela é o órgão que tem o poder de fiscalizar e de regular esse segmento, né? E ela tem procurado fazer isso. E, por outro lado, também existem muitas coisas que precisam ser evoluídas na própria agência. A agência carece de uma reestruturação, de uma modernização. Ela precisa ser mais célere em muitas coisas, enfim. Mas a resposta, eu acho que é um conjunto de ações, não é só... Porque em estando... Por exemplo, esse fato que você mencionou foi um apagão que houve aqui na região sul, né, por conta de um rompimento de uma estrutura de fibras óticas que liga o Paraná ao estado de São Paulo. Claro que a Anatel, ela teve o seu papel fiscalizador e ela fez o que precisava ser feito, multas foram expedidas, inclusive, mas isso não resolve o problema do consumidor.
Até porque você ficou sem falar, né? Assim, é difícil até de mensurar o prejuízo que isso causa no, na, no, no, em toda, causou, né, em toda a nação brasileira, porque fatalmente vendas não foram feitas, transações bancárias não foram concluídas, houve um prejuízo muito grande, que não se resolve só com multas, se resolve também com ações preventivas. Infraestrutura. É, aí o governo tem um papel estratégico que foi a reativação da Telebrás, para que existam, vamos dizer assim, estradas federais, não apenas as estradas privadas, né, mas existisse uma maneira de... Como se fosse uma rede federal para poder garantir o mínimo de estrutura de comunicação. Porque isso passa a ser muito estratégico. Hoje não dá para imaginar um apagão. Isso causa um prejuízo incalculável. Você acha que as pessoas têm uma mentalidade ainda arcaica quando se fala de telecomunicações? As pessoas não perceberam que estão falando da mesma coisa que saúde, moradia, educação e banda larga, vamos dizer assim. É verdade. Que hoje o valor é praticamente o mesmo para a sociedade. Até porque existe uma... Como todos são importantes, são essenciais, né? Mas a banda larga ou a infraestrutura de telecomunicação, ela serve esses outros serviços. Muitos serviços de saúde hoje dependem de banda larga, os portais, o SUS, a parte de encaminhamento de uma série de coisas, se não tiver uma infovia ativa, você não consegue funcionar, né? Existem hoje diagnósticos, são feitos remotos, tem uma série de coisas que dependem disso na área da saúde, só para citar um exemplo. Você falar na educação, né, em outras áreas que também são essenciais. Claro que é possível a gente viver sem isso. Mas hoje isso traz uma agilidade, né, uma base para que esses outros serviços fluam, que dá a banda larga e as telecomunicações uma importância que realmente as pessoas não perceberam. Agora, eu queria falar um pouquinho, Marcelo, da sua presidência no Conselho. Você é o primeiro presidente reconduzido à presidência, o que implica que os conselheiros que escolheram você uma primeira vez, escolheram você uma segunda vez, gostaram de alguma coisa de você. Aí nós conversávamos. Agora há pouco você fala, olha, às vezes você mesmo disse agora, no primeiro bloco hoje, de que é bom conviver com pessoas que têm mais eficiência e competência às vezes do que a gente. É um desafio. Como é que você avalia a permanência sua? Ou seja, qual é o grande desafio que você cumpriu e qual é o grande desafio de ser reconduzido? Eu quero responder essa sua pergunta falando talvez em pessoas diferentes. Primeiro, como pessoa física, eu me sinto bastante realizado de poder estar fazendo parte de um colegiado tão disputado, tão seleto igual a esse, né? Isso me traz uma satisfação pessoal bastante grande. Tenho aprendido muito, tem sido muito rico estar no Conselho. Como cidadão maringaense, seria a segunda pessoa da minha resposta, eu também fico bastante satisfeito porque... Primeiro, isso mostra o valor da nossa terra. Maringá tem produzido muitas pessoas que têm feito diferença Brasil afora. Embora nem sempre isso tenha a sua percepção aqui na região, mas Maringá produz cabeças pensantes, líderes, enfim, isso é muito bom. E a terceira, como cidadão brasileiro, né? Porque você poder estar opinando, influenciando nas políticas de um setor tão essencial quanto telecomunicações, é uma contribuição como cidadão que eu acho até rara, né? Que assim, eu me sinto privilegiado de poder estar fazendo isso. E de, obviamente, estar podendo fazer isso de uma forma efetiva que tem produzido algum resultado. Agora, continuar na presidência do Conselho Consultivo da Anatel, eu tinha uma expectativa de que isso pudesse acontecer, não vou mentir, eu sou humano também, a gente tem essas necessidades ou essas vontades, né? Mas não é uma coisa muito comum, porque é um colegiado muito misto, né, de pessoas de diversas origens e que, na sua essência, diverge e precisa divergir. Se todo mundo estiver pensando igual, ele perdeu o sentido. Tem que haver discussão e aprofundamento. Então, a recondução, até no último momento, eu achava assim difícil, porque em havendo qualquer pessoa interessada que se colocasse como candidato, eu já tinha decidido que eu abriria a mão imediatamente. Mas todos os conselheiros estavam de acordo e propuseram isso, e eu fui aclamado, não houve nem votação em relação a isso. O que eu vejo com isso? Primeiro que a responsabilidade é muito grande, né? Pode até parecer, você está lá, é um privilégio, realmente é, mas a responsabilidade é muito grande. Porque conduzir pessoas melhores do que você
o liderar pessoas melhores que você exige muito e é um exercício constante de aprendizado e negociação. E segundo que, quando eu assumi a presidência do conselho, eu fiz uma proposição para os outros conselheiros de que eu queria dar mais efetividade ao conselho. Eu queria arrumar uma maneira de a gente tomar decisões, não ficar só no campo das ideias e ser mais efetivo. Então eu comecei a imprimir um ritmo que no começo foi até um pouco desconfortável, para que a gente pudesse, ao final de cada assunto, deliberar alguma matéria. Não, a nossa visão sobre isso é essa, a gente acha que deve ser feito isso. Isso foi virando uma coisa contínua, né? Isso foi bastante ratificado pela mídia, a mídia ajudou muito a validar esse modelo, porque a mídia que especializada, que está sempre presente nas reuniões do Conselho Consultivo, ela tem aproveitado as nossas resoluções, né? Isso tem sido útil para o debate em muitas esferas do governo e a gente imprimiu um ritmo. Nós temos uma reunião mandatória por mês. Em todas as 12 últimas reuniões que eu fiquei como presidente um ano, decisões foram tomadas. Nós não conseguimos fazer um placar, digamos assim, de tomada de decisões, de gerar opinião muito grande. E eu creio que isso foi essencial para que houvesse essa recondução. Porque quando você vai tomando, consegue conduzir, né, para um consenso, para uma deliberação em relação aos diversos temas que nós tratamos no Conselho nesses últimos 12 meses, isso vai gerando uma certa credibilidade com cada um dos conselheiros, né? De que quem está ali, embora tenha lado, embora tenha origem, não vai deixar de respeitar o processo democrático. E creio que isso foi algo que deu segurança para que os demais conselheiros me reconduzissem. Ou seja, a sua liderança está explicada quando você fala de resultados. Imagino que sim. Espero que se repita nos próximos meses, da mesma maneira. Parabéns pela sua recondução, Marcelo. Muito obrigado pela sua presença aqui no Opinião. E eu que agradeço, Gilson, o espaço que você sempre tem aberto para que nós possamos trazer esses temas. Conversamos com o presidente do Conselho Consultivo da Anatel, Marcelo Sena, um maringaense que pela primeira vez o presidente do Conselho Consultivo da Anatel é reconduzido. Motivo? Resultado. Aí o líder que tem resultados não tem muito que explicar do porquê ser reconduzido. Talvez aquilo que faça a liderança, a eficiência de um líder, é os resultados que ele gera. Até o nosso próximo programa.